日本フェルコムコーポレーション。E aí galerinha, o Starshipler falando, estamos aqui com mais um vídeo depois de muito tempo sem vídeo. Gostaria de pedir desculpa, mas é por causa que eu tive uns problemas aí, mas já tá tudo resolvido. Então é isso aí, aqui eu tô com o jogo YS Origin, na versão demo, pra apresentar pra vocês. Eu pretendo zerar ele, porque ele é um jogo bem pequeno, já joguei ele uma vez. E parei no chefe, porque o chefe é meio difícil, eu não consegui zerar, mas eu não sei se eu vou passar o chefe ou não. Então vamos ver. É isso aí, vamos clicar aqui em New Game. Vou escolher o menininho mesmo. Vou colocar no normal. Devia ter colocado no Easy, né? Já que eu não tava conseguindo nem. Não tava conseguindo nem. Passar o. O chefe no Easy. No Easy. Nem lembro se tava no Easy. Olha galera, esse jogo é muito legal, cara. Muito massa esse jogo. Vou deixar o link aí na descrição pra ir pro site lá da Steam. Aí é só você clicar lá no cantinho direito, é baixar demonstração. Esse jogo é muito massa, cara. Eu tô jogando com os gráficos no mínimo, então eu ainda não vi os gráficos no máximo, porque ele tem um sistema de configuração de gráfico fora do jogo, assim. Então eu ainda não vi. Você aperta o Z pra atirar, X pula, você pode atirar enquanto você pula. Bem simples. O C você usa o poder e o S você muda o estilo do poder. Bom, é fogo, acho que é terra, ar e essas coisas assim. Ah, cai lá embaixo. Acho que é por aqui, se eu não me engano. Ai, caramba, essa parte é tensa. Bom, aqui tem um baú secreto. Hã? Ah, peraí. Ah não, velho, sério? Tem que ser muito ninja ali, peraí. Agora acho que eu consigo. Aí, consegui. Vai. Bom, peraí, acho que o inventário é qual? Qual botão? Esse poder do fogo aqui é bem massa. Peraí que eu tenho que achar o botão do inventário, velho. Pera, calma. Esses bichos doidos ficam me atacando. Ah, é o espaço. Apertei sem querer. E vou aproveitar e diminuir um pouco mais aqui o volume da música, que deve estar difícil pra me escutar. Aqui, inventário. Ah, aqui. Vou equipar a bota. Bem legal esse estilo aqui de RPG. Muito legal. Ah, agora ficou preto e branco o jogo. Acho que bugou então. Mas então agora eu volto pra desbugar, galera. Galera, de volta aqui, não era um bug. É esse item aqui, que se você ativa, você pode ver passagens secretas, etc. Mas ele deixa tudo em preto e branco e esconde as criaturas vivas. Então é isso aí. Palmas pra minha burrice. E então vamos continuar aqui.
Nossa, tá lag, velho. Ah, acho que já passou. Bom, galera, qualquer sugestão que vocês tiverem aí pro canal, podem colocar nos comentários, que eu leio todos os comentários. Que são poucos, por sinal, né? Então, se você não comenta, comente aí pra me ajudar. Eu não sei o que aconteceu lá no vídeo do Club 1x2, que tipo, ficou com 200 e tantas exibições, aí depois. Aí depois não travou em 200 e tantos, sei lá o que aconteceu com aquele vídeo. Nenhum comentário também, eu achei esquisito. Olha, eu aperto espaço às vezes pra pular e acabo abrindo inventário. Então me desculpa aí, galera. Bom, e como esse eu gosto de zerar o jogo aqui, então essa parte do jogo é bem massa, esse cenário. Tipo, tá tudo quadriculado lá porque eu coloquei os gráficos no mínimo possível. Eu tava falando que, tipo, eu tenho que renderizar na resolução menor, na qualidade menor os vídeos, porque, tipo, o vídeo fica muito grande, eu tenho que zerar o jogo, tá? E o vídeo fica muito grande. Então não tem como renderizar numa qualidade maior, porque o PC ia demorar séculos para renderizar. Então aí eu vou tentar renderizar esse vídeo em 720p, mas eu não garanto, porque agora eu tô jogando, né? Aí eu não sei quando, como vai ficar o tamanho dele e tal. Mas não tem como pular aqui. Ah, tem que ir pro outro lado. Esse jogo tem tipo um mundo meio aberto, assim, você pode ir pra onde você quiser, mas tipo, o que tem pra fazer tá em um lugar. Aí, agora se você quiser ir pra outro lugar, então. Você pode upar também seu personagem e tal. Eu cheguei no chefe level 24 quando eu joguei, eu acho. Tá meio lag agora o jogo, porque acho que o cenário é grande. Nossa, velho, que bicho imortal. Bom, como eu disse, eu gostei bastante do jogo. O gameplay dele é com bastante ação, RPG de ação, na minha opinião. Não sei, eu não sou crítico de games assim. Então, minhas falas podem estar erradas. Se vocês quiserem, corrijam aí nos comentários. A história do jogo eu não sei muito bem, porque eu não tive curiosidade pra ler. Nem paciência, né? Por falar a verdade. Tô indo aqui, não sei pra quê, mas acho que é pra lá. Bom, acho que é isso pra falar do jogo. Então, qualquer coisa que acontecer com o gameplay eu comento. Enquanto isso, eu vou ficar mais um pouco calado aqui mesmo pra concentrar no jogo. Ah, esses bichos de fogo aqui, ah. Acho que nem era pra ir pra cá agora. Ah! Olha lá, mostrando a estátua aqui. Agora, lá dentro daquela porta fica o chefe. E a gente tem que achar tipo uma chave assim pra colocar lá na porta. Pra conseguir subir na estátua. Ah, aqui você upa seu personagem, salva e outras coisas. Aqui, salvar, salvar. Ali, esse aqui, o número 1, é o que eu quase zerei o jogo. Esse aqui, o número 2, é o que eu tô jogando agora. Eu vou upar algumas coisas aqui. Não sei se eu tenho dinheiro. Ah, tem algum dinheiro, sim. Eu vou upar aqui o que der. Tô upando na ordem mesmo, não sei o que é melhor aqui. Bom, é só upando aqui o negócio mesmo. Acho que eu tô com 4.200, deixa eu ver o que dá pra upar aqui. Dois mil.
tem alguma coisa de 2 mil aqui, será? Isso aqui. Ah não, deve ser 20 mil. É, acho que não tem mais nada. Então é isso. Qual é a última opção? Acho que não. Tá bom, então a gente tem que achar essa chave aqui pra colocar nesse buraco aí. Então vamos lá, continuar aqui. Acho que ainda tem um bom caminho pela frente aí. Como eu já disse, eu já quase zerei o jogo, né? Cheguei no chefe final, não consegui matar ele. Acho que é dentro desse baú aí que fica a chave. Aí a gente tem que voltar lá, usar aquele poder do fogo lá pra acender cada uma dessas tochas que estão apagando aí nesse momento. Nossa, da outra vez eu demorei até pra chegar nessa parte, acho que vai ser rapidinho o gameplay, pessoal. Talvez até dê pra colocar em 620p e colocar um layout maneirinho aí que eu vou tentar fazer. Aí eu levo dano, se eu chegar perto, então eu tento lá reacender as tochas. Acho que tem uma bem aqui, não lembro bem. Mas deve ter, bora olhar. Já tô com o poder do fogo. Ah não, não tem aqui, merda. Bom, só vamos voltar. Bom, galera. Essa parte vai ser só andando mesmo, procurando as tochas. Não vou nem matar esses bichos, né? Acho que aqui tem uma, pelo que eu me lembro. Tem ali. Ai. Aí usou o poder do fogo, aproveita pra dar dano nos bichos. Morre, morre, morre. Aí, matei três. Ai. Bom, galera, digam aí nos comentários se vocês estão gostando desse tipo de vídeo apresentando aí, apresentando demos e tal pra vocês. Eu acho bem legal esse estilo de vídeo, eu gosto de fazer. Até porque essas demos são bem maneiras, sabe? Além de ser de graça, né, tem algumas demos com esses jogos até leves, assim. Tipo, eu tava conseguindo rodar ele lisão, assim, mas aí gravando aí piora a situação, né? Ali, outra tocha. Bom, vamos continuar aqui procurando as tochas, acho que estão bem pra cá. Ah não, acho que tem uma mais pra lá que eu esqueci. Esqueci não, né? Não olhei. Os bichos se respawnam quando você sai do local aí de volta. Ah, isso aqui é aquele lugar que eu vim aquela hora. Mas acho que tem que subir ali pelo outro caminho. Mas eu vou voltar lá pra acender a... Aqui era pra ser a última, mas... Corre rápido, hein? Aquelas olhinhos ali atrás dele é os negócios que atiram. Ah, e acho que pra cá não tem nenhum. Ah, mas eu tô bobeando, hein? Era pra subir mais rápido o vídeo. Vamos ver aí o que que dá. Bora ver, bora ver. Pra cá, não, não é pra cá. Quase que eu fiz merda ali. Mano, não lembro, mas tem um jeito de subir ali naquele negócio. Naquele negócio vocês não devem estar entendendo mesmo, mas... Vou mostrar ali pra vocês. Esse troço... Ah, nossa, é só pular, meu Deus do céu. Olha só as skills do cara. Olha, ficou stunado o bicho. Bom, galera, e também, não foi só por causa de problemas, mas foi por causa que eu tava jogando bastante esses dias por aí. Se vocês devem se perguntar, mas você tava jogando, por que você não faz o vídeo de jogo que você tá jogando? Tipo, os jogos que eu tô jogando é League of Legends, o LoL e o Perfect World. O League of Legends é impraticável trazer vídeo, porque mesmo no super mínimo, ele já fica lag no meu PC. Gravando então seria injogável. Então não tem porquê. Aí, quando eu subir a última tocha.
E o PW eu acho que não traria vídeos assim muito interessantes, porque a PW é só você ficar andando de lá pra cá e de lá pra cá, fazendo quests e tal. Então eu acho que não seria um bom vídeo. Ah, ainda bem que eu tô. Porque andar tudo. Abre. Aí isso aí é a chave, que é um medalhão, que é do formato ali da do buraco da chave da porta, que é redondo. E lá dentro vai ter o chefe, que pessoalmente eu acho que eu não vou conseguir derrotar não, viu? Acho que o melhor a fazer era eu ficar farmando ali os bichos e upando. 3.000. Ah, consegui um aqui. Salvar de novo, porque eu peguei uma benção ali. Colocar aqui a chave. E é isso, né, galera? Tentar derrotar esse chefe aí, né? Tipo, dá pra derrotar, não é tão difícil, mas é porque acho que eu não tô conseguindo mesmo. Pô, ele tem os padrões bem visíveis assim. Foi mal aí. Os padrões dele são bem visíveis. E. Mas ele dá muito dano e é difícil de matar ele. Você dá pouco dano nele. E. Vocês vão ver. Ele tem um padrão. Padrão das habilidades dele. Aí. Aí você vai atirando o braço. Ai, não deu pra tirar o braço ainda. Aí, essa skill aí é difícil de prever, cara. E quanto mais você vai batendo nele, mais forte ele fica. Essa aqui é uma das piores. Ah, não, essa parte é a mais chata. Isso é muito difícil. Tô desviado desses negócios. Ai caramba, nem vi. Aí arrancou o braço e agora ele vai com a cabeça. Você tem que derrotar a cabeça. Ele vomita esses bichinhos aí. Ai caramba. Aí agora ele renova os braços e tem que fazer tudo de novo, mas ele fica bem mais poderoso. Consegui arrancar o braço. Aí consegui pular. Boa. Ai não, nossa. Ah, agora não vai dar pra arrancar o braço. Ai, consegui. Pulei pro lado errado, nossa. Agora eu morguei, hein. Nossa, tô nubando muito, hein, galera. Será que vai dar? Aí. Mas agora ele vem com sangue nos olhos, cara. Não dá nem pra olhar pro bicho. Ah, ganhei dano da lava. Nossa, tô pulando pro lado errado. Aí, consegui pular a skill. Não, cara, não faz isso. Que isso? Eu nunca tinha visto essa skill. Aê, perdi o braço. Que mentira! Ai meu Deus. Ai caramba. Foi mal, galera, não tá falando muito aí, mas eu tô bem concentrado. Ai, não vi porrada. Deixa eu ver se outro skill é melhor. O que esse troço faz? Eu não conheço as skills ainda. Nossa, eu tô andando à toa aqui. Aí, perdeu um braço. Nossa, mas demorei pra caramba pra perder um braço. E eles usando esse negócio aí de novo, cara. Nossa. Ai, tô concentrado, galera. Pera aí. Ai,
Olha aí, vou guardar com a cabeça. Ai, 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 não! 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 Sai! Ai, não! Morre, morre! Ai, que bicho mortal! Ah, não, ele pegou o braço. Eu não tirei. Eu não dei muito dano nele. Ai, galera, não sei se vai dar. Nossa, não vai dar, galera. Não sei se vocês vão perdoar de eu terminar o vídeo sem matar o boss. Mas vamos ver, né, se vai dar ou não pra matar. Mas tá muito difícil, galera, que isso. Isso é porque eu comecei de novo o gameplay ali sem gravar. E coloquei no easy. Caramba. Se vocês têm um canal aí e quiserem baixar esse jogo, postem lá o vocês matando esse boss e me mandem aí como resposta. Ai, bicho imortal, sai! Não! Não, vou morrer! Olha minha vida, olha minha vida! Morri. Ah não, tô vivo. Vai morrer ali. Né? Morre, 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 morre. Ai, será que vai dar? Nossa, como é que ele faz isso sem braço, cara? Meu Deus! Corre! Não, não acredito que eu morri. Quase que eu matei ele. Ah, galera, eu vou tentar matar ele aqui de novo. E se eu tiver quase matando, eu volto, beleza? Então é isso aí, galerinha. Já volto. Doido. Bom, galera, acho que eu vou matar. Acho que eu vou matar, vai. Não. Nossa, perdi muita vida enquanto eu tava lá. Tive que arrumar um negócio ali no Fraps pra voltar a gravar. Ai, não. Não erra o braço, não. Ai, não, galera. Não é possível quando eu vou matar. Bora, bora, bora matar. Bora matar. Bom, galera, se houver uns barulhos esquisitos aí, vai ser um monte de gente chegando aqui em casa, mas eu vou continuar gravando. Vamos lá, vamos lá. Ai, ai, eu preciso matar. Ai, não posso perder, não posso perder. Sério, sério, sério. Não, não vai na lava. Na verdade, sou eu que tô jogando, né? Então. Vai, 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 vai. Aê, consegui, galera, consegui. Aí vamos ver o que acontece, né? Bora, bora, bora! Zerei a demo! Ah, mentira, que é só isso, velho. Fala, obrigado. Bom, galera, é isso. Quando você aperta algum botão, o jogo fecha. Então é isso aí. Muito obrigado pra quem assistiu. Avalie o vídeo e não perca o próximo vídeo no canal. Então é isso aí, galerinha. Valeu, falou, fui.